Bom, como é que vocês estão acompanhando esse caso? Então, o caso foi atendido pela Polícia Militar através do Batalhão Escolar e eles tomaram as providências, encaminhou os pais da delegacia para o registro da ocorrência e o serviço de inteligência já está já no cerco desse meliante aí. Eu já tenho algumas informações e logo vocês já... Lógico que a PM estará apresentando ele, fazendo a detecção dele e apresentando aí para vocês logo.